Hoje vamos dar um passeio no continente africano. E o ator principal hoje será o elefante africano. Muito prazer, meu nome é Ricardo Torelli, seja muito bem-vindo ao meu canal Curiosidades. Então vamos falar sobre esse Hulk da vida selvagem logo depois da vinheta. Como eu vou falar do elefante, não poderia falar do elefante mais famoso de todos os tempos, o Dumbo. Uma animação criada em 1941 pela Disney e teve sua versão live action em 2019. Mas ao contrário do que as pessoas pensam, Dumbo não era um elefante africano, e sim um asiático. Podemos reparar isso olhando para a orelha dessas elefantas. São pequenas. E aliás, uma das maiores diferenças entre o elefante africano com o asiático é o tamanho da orelha. E logicamente o tamanho do animal também. Olha, esse aqui é o elefante asiático. E esse daqui é o elefante africano. Acho que dá para ver claramente como são diferentes. Eu dividi esse vídeo aqui em 6 partes. Eu vou falar sobre a aparência, o comportamento, habitat, alimentação, reprodução e a conservação do elefante africano. Na aparência eu vou falar sobre a tromba do elefante e sobre a memória dele. O elefante africano é considerado o maior mamífero terrestre. Ele pode pesar até 6 toneladas e medir cerca de 3 metros de altura. Seus membros anteriores e posteriores são extremamente fortes e são usados para movimentar o seu corpo maciço, e é coberto por uma pele grossa e rugosa. A cor da pele é geralmente cinza escuro, mas pode variar em tons mais claros ou mais escuros, dependendo da idade do animal e de outros fatores. Os elefantes africanos possuem orelhas grandes, que ajudam a dissipar o calor do corpo, além de uma longa tromba que pode ser usada para pegar alimentos ou para comunicação social. A tromba do elefante é um órgão único atualmente especializado que desempenha várias funções importantes na vida do animal. É formado pela fusão do nariz e do lábio superior, e é capaz de realizar uma grande variedade de movimentos complexos, como torcer, puxar, pegar e afastar. Aqui estão algumas informações sobre a tromba do elefante. Primeiro, sensibilidade. A tromba do elefante é incrivelmente sensível, contendo cerca de 40 a 100 mil músculos, além de muitos nervos e terminações nervosas. Isso permite que os elefantes africanos usem sua tromba para sentir, cheirar e tocar objetos com grande precisão. Segundo, alimentação. Os elefantes africanos usam sua tromba para pegar alimentos, incluindo folhas, ramos, frutos e raízes. Eles podem arrancar galhos de árvores com facilidade e levá-los diretamente à sua boca. Terceiro, higiene. A tromba também é usada pelos elefantes para se manter limpos, aspirando água e soprando-as nos seus corpos. Eles também usam a tromba para coçar áreas difíceis de alcançar do corpo e remover parasitas. Quarto, comunicação. Os elefantes africanos usam sua tromba para comunicação social, emitindo sons baixos e vibrando o solo com suas vibrações. 5. Defesa. A tromba também é usada pelos elefantes como uma ferramenta de defesa. Eles podem usá-la para atacar outros animais ou como escudo para proteger a cabeça e o pescoço de possíveis ataques. Em resumo, a tromba do elefante africano é uma das características mais distintivas e impressionantes desses animais impressionantes. Sua capacidade de refrigeração, comunicação, defesa e higiene é incomparável no mundo animal e ajuda a torná-lo uma das espécies únicas e fascinantes. A memória do elefante. Os elefantes africanos são conhecidos por ter uma memória excepcionalmente boa, que é uma das melhores entre os animais terrestres. Eles têm capacidade de lembrar eventos e informações por décadas, o que é muito importante para sua sobrevivência e reprodução. A memória do elefante é particularmente importante porque eles vivem em grupos sociais complexos que envolvem vários níveis de parentesco. Eles têm laços familiares fortes e duradouros. E as fêmeas vivem em grupos liderados por uma matriarca, que geralmente é a elefanta mais velha e experiente. Esses grupos sociais ajudam a garantir a sobrevivência e o sucesso reprodutivo do grupo. Os elefantes africanos usam sua memória para reconhecer outros elefantes, incluindo membros da família e amigos, e para lembrar rotas e locais de alimentação, água e abrigo. Eles também usam sua memória para lembrar de ameaças passadas, como caçadores, e para evitar áreas onde tiveram encontros negativos com humanos.
Além disso, os elefantes africanos têm sido observados realizando os rituais funerários e visitando os ossos de outros elefantes falecidos, sugerindo que eles têm uma compreensão da morte e da perda, e sugere que sua memória também pode ser importante para uma lembrança de eventos emocionais e sociais. Vários estudos científicos confirmam a excepcional memória dos elefantes africanos. Em um estudo, por exemplo, elefantes foram capazes de lembrar a localização de fontes de água em um ambiente natural mesmo após um período de mais de 10 anos. Em outro estudo, os elefantes foram capazes de reconhecer fotografias de outros elefantes que haviam encontrado apenas uma vez antes, até 23 anos atrás. Em resumo, a memória do elefante africano é uma habilidade notável que desempenha um papel importante na sua vida social e sobrevivência. A capacidade dos elefantes de lembrar eventos passados e reconhecer membros da família e amigos é um exemplo impressionante da complexidade e inteligência desses animais. Comportamento. Os elefantes africanos são animais altamente sociais e inteligentes, que vivem em grupos movidos por fêmeas mais velhas, chamada de matriarca. Os grupos de elefantes podem variar em tamanho, desde pequenas famílias até grandes manadas, com dezenas de indivíduos. A comunicação entre os elefantes é muito importante e é realizada por meio de uma série de sons e vibrações do solo. E são animais muito protetores, especialmente com os filhotes, e podem ser agressivos quando ameaçados. Habitat. O elefante africano é encontrado em várias regiões da África, incluindo savanas, florestas e desertos. Eles precisam de área com muita água e comida para sobreviver, e frequentemente seguem rotas de migração em busca de novas fontes de alimento. Alimentação. Os elefantes africanos são herbívoros, e a maior parte da sua dieta consiste em folhas, ramos, frutas, cascas de árvore e raízes. Eles podem comer até 300 kg de alimento por dia. Precisam beber água regularmente para se manterem hidratados. Reprodução. A maturidade dos elefantes africanos ocorre entre 10 e 15 anos de idade. O período de gestante dura cerca de 22 meses e as fêmeas geralmente têm apenas um filhote por vez. Os elefantes recém-nascidos pesam cerca de 120 quilos e podem ficar com sua mãe por volta de 4 anos antes de se tornarem independentes. Conservação. O elefante africano enfrenta muitas ameaças, incluindo a caça furtiva por causa do seu marfim e a perda de habitat devido à expansão humana. Como resultado, a população de elefantes africanos foi drasticamente reduzida nas últimas décadas. Várias organizações em todo o mundo estão trabalhando para proteger e conservar esses animais, incluindo esforços de conscientização, monitoramento de isolamento e programa de reflorestamento para restaurar o habitat perdido. Então esse aqui foi o vídeo, espero que vocês gostaram. Só gostaria de pedir para você seguir meu canal, apertar o sininho, dar joinha no vídeo e compartilhar o vídeo. E até a próxima!